Finaliza. Bom dia, Fábio. Bom dia, professor. Bom dia, meu amigo. Bom dia. Vamos ver, vamos para começar. Você vai abrir o seu livro na página 100, 100. Página 100. O título é Dízimas Periódicas. Apesar do título, nós não vamos começar com elas. A gente vai trabalhar, claro, a gente trabalha. Vamos trabalhar com elas hoje, mas a gente não vai bem começar com ela. Tá aí, item 10. Foi o que nós vimos ontem, Fábio. Vimos a ideia de fração equivalente. Ontem nós vimos, rapidão, rapidão, rapidão. Ontem nós vimos uma fração, a ideia matemática de frações equivalentes. Por exemplo, eu posso pegar essa fração aqui e multiplicar por quem? Por 6. Pronto. Em cima e embaixo, numerador e denominador. 3 vezes 6, 4 vezes 6. Está aí você. Então, essas duas frações são equivalentes. Eu poderia também fazer o processo inverso. Poderia fazer o processo inverso. Eu poderia obter uma fração equivalente a 20 44avos, simplificando, dividindo, em vez de multiplicar. Estou fazendo rapidamente, 3 minutos, um flashback. Então, eu posso dividir o numerador e denominador por 4. Então, 20 dividido por 4, 44 dividido por 4. E aí você fica com uma fração equivalente. Foi o que nós vimos. Depois, nós vimos a ideia de como é que você lê o número decimal. Lembra disso? Em vez de você ler 2,658, que não está errado, mas alguém pode falar para você em 2 inteiros, 658 milésimos. Ok? Depois, na aula de ontem, nós vimos como é que você passa em fração decimal. Essa fração aqui, ela é decimal? Não, ela não é decimal, que o denominador não é uma potência de base 10. 10, 100 mil, 10 mil, 100 mil, 1 bilhão, 10 milhões, 100 milhões, 1 bilhão. Mas você pode transformá-la. Fácil, fácil. Basta você multiplicar em cima e embaixo aqui, no caso, por 25. Por 25. Então, 4 vezes 25. 5 vezes 25. Pronto. Obtive? Obtive. Eu obtive um equivalente a essa, igual a essa, que é decimal. Apesar dessa aqui não ser. Tá bom? Vimos essa ideia. Também vimos que 2/3, por exemplo, não é uma fração decimal e, ao contrário dessa aqui, não pode ser transformada em uma fração decimal. Porque nas potências de base 10, 10, 100 mil, 10 mil, 100 mil, só aparece, apenas aparece a base 2 e a base 5, não aparece a base 3. Então, essa aqui não é uma fração decimal e não pode ser escrita. Olha só, foi o que nós vimos na aula de ontem. Depois, Fábio, foi o que nós fizemos. Quando é que você multiplica, por exemplo, um número decimal por uma potência de base 10? Por exemplo, eu mostrei para você que não se faz esse tipo. Esse tipo de multiplicação não é para ser feito. Porque é muito simples. Você pega a vírgula e desloca 3 casas para a direita. Você desloca 3 casas. E aí, rapidamente. Pô, rapidamente, aqui, como é que seria aqui no caso? Você quer dividir isso por 10 mil.
Pô, bem simples. Pega a vírgula que está do lado direito do 6 e desloca. Desloca quantas casas? 1, 2, 3, 4. Desloca 4 casas. Ó, acabou. 1, 2, 3, 4. Tranquilo, foi rapidamente. Depois nós vimos como é que você transforma. Como é que você transforma? Como é que você transforma um número decimal em fração decimal? Aí a gente encerrou, paramos aí, né? Escreve para o numerador o número sem a vírgula. Isso, sem a vírgula. Embaixo você bota o número 1 seguido de uma quantidade de zeros. Você bota o número 1 seguido de uma quantidade de zeros, igual a quantidade de casas decimais, duas casas. Isso. E também vimos, né, para mim o mais importante de tudo, não desmerecendo nada disso, porque sem isso também não tem o mais importante, que a diferença entre a matemática e a física. Se na matemática essas coisas são iguais, 0,35, 0,350, 0,3500, nós vimos que na física as coisas não funcionam dessa maneira e tem toda a razão de não funcionar. Por quê? Porque a física ela realiza medidas. Então, se eu chego aqui e boto 0,35 segundos e boto 0,350 segundos, são medidas diferentes. Esse cronômetro aqui, ele é mais sofisticado do que esse daqui. Ele tem uma precisão melhor do que esse daqui. Matematicamente é a mesma coisa, fisicamente não. Pronto. Aí nós encerramos a aula de ontem, tá certo? Toda vez que você quiser rever, toda vez que você precisar rever isso, já sabe, você tem um livro, né? O seu companheiro inestimável no aprendizado de matemática básica, bom? E aí agora a gente vai para o item 10, dízimas periódicas. E a gente vai ver uma coisa fantástica, Fábio, que você não conhece. Você não conhece, mais uma vez, né? Mais uma vez, cara, aí, ó. É, você está cansado, ou melhor, já está começando a ficar cansado de ver a diferença entre curso preparatório e escola. Então, deixa eu só acertar isso aqui. Isso. Joia. Vamos lá, Fábio. Olha o que é que eu falo para você no item 10. O que é que eu converso com você? Vamos lá, vamos ver. O professor Ayrton conversando comigo por intermédio do livro. Item 10, página 100, dízimas periódicas. Quando dividimos o numerador de uma fração pelo seu denominador, o resultado pode ser o número natural ou decimal. Pode ser o número natural ou decimal. Entendeu? Não, não entendi, não. Quando dividimos o numerador de uma fração pelo seu denominador, pronto, está aqui, ó, pode ser o número natural. Ó, agora eu entendi, professor. Um exemplo aí fica mais fácil. Ou pode ser o número decimal. Pode ser o número decimal. Você pode ter o número decimal aqui. Ou melhor, aqui, pronto. 3/6 é um número decimal finito, com casas decimais finitas. Mas você também pode ter, Fábio, essa situação aqui, Fábio. Ó. 6, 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 6. E por aí vai. É isso que eu estava querendo dizer para você. Vou repetir, Fábio. Quando dividimos o numerador de uma fração pelo seu denominador, o resultado pode ser o número natural ou decimal. No caso do resultado ser o número decimal, existem dois casos distintos. O número tem uma quantidade finita de casas decimais, o número tem uma quantidade finita de casas decimais, ou uma quantidade infinita. Vejamos detalhadamente, aí eu explico para você literalmente de maneira detalhada. Detalhada mesmo. Um exemplo, eu levo uma página inteira conversando com você. Vejamos detalhadamente cada um desses dois casos. E aí, Fábio, eu sei que, cara, não sei se chega a ser 100%. Não, estatisticamente não chega a ser 100%. Tudo porque no meio da amostra de contagem lá da estatística, sempre aparece alguém que tem uma boa base de matemática e consegue. Mas se você tirar esse pequeno desvio padrão, esse traço
do ponto de vista estatístico, cara, quase 100% das pessoas não sabem fazer determinadas divisões. É o que você vai ver. Isso, hoje o calor está demais. Está insuportável hoje, cara. Está demais, cara. Hoje a gente vai ver, cara, como é que você faz determinadas contas que eu tenho quase certeza, Fábio, das duas ou você não sabe ou se já soube e esqueceu. Que é, por exemplo, como você fazer esse tipo de divisão, ó, Fábio. 3/4. Como é que você faz a divisão de 3/4? Como é que você faz, Fábio? Como é que você faz, Fábio? 5 dividido por 8. Caramba! No lápis e no papel, cara. Sem calculadora. Se você fosse um pouquinho mais avançado, coisa que ainda não é, pô, tomara que logo, logo você seja. Pô, a gente poderia até usar calculadora, porque, por exemplo, os meus alunos, minhas alunas mais avançadas, eu já não faço, nem cobro isso dele. Vamos fazer isso na calculadora para a gente ganhar tempo. Mas no seu caso, não, eu não posso fazer isso. Não posso. Você ainda é criança em matemática. Não dá ainda. A gente vai evitar usar calculadora. Mas eu preciso que você me dê, Fábio, quanto vale a divisão de 5 por 8? Caraca! Eu quero que você me dê a divisão de 23, sei lá, por 5. Tá aí, 23.500. Eu quero que você faça, Fábio, essa divisão. Então, a aula de hoje, cara, encare, enxergue, considere, analise a aula de hoje como uma aula, assim, importantíssima, onde você vai corrigir uma deficiência sua, ó, nesse tipo de divisão. Tá claro? Bom, você vai ver, Fábio, você vai ver, isso não é meu, isso é do professor Scipione de Pierro Neto, um professor que nós tivemos aqui no Brasil, falecido recentemente, tem uns 5 anos, mais ou menos, que não chega nem a isso. Tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente, cara. Um verdadeiro gênio. Verdadeiro gênio. E ele escreveu um livro, ó, esse livro o cara escreveu há 40 anos atrás, não, mais que isso. É, por aí, cara. 40 anos atrás ele escreveu o livro dele, Antiga Quinta Série, Sexta Série, Sétima Série e Oitava Série. Uma verdadeira obra-prima. Uma verdadeira obra-prima. Eu tenho esses livros aqui comigo. Eu tenho, pô. Incrível. Mas eu tenho esses livros aqui. Quinta Série, Sexta Série. A gente chama ele aqui de capa marrom, que a capa dele era marrom. Quinta, Sexta, Sétima e Oitava Série. Genial. Aí depois ele relatando lá na palestra que eu assisti dele, ele falando que quando ele escreveu o livro, ele escreveu numa época onde o ensino fundamental, quinta série, sexta série, sétima série, etc., era uma coisa que se respeitava e era respeitado o ensino. Por isso que ele escreveu um livro de maneira profunda, e realmente o livro é muito profundo. Muito profundo. Foi um dos livros que eu usei para 30 anos depois começar a escrever o meu. Foi um desses livros, um desses autores foi esse cara. Tá bom? E depois ele disse que quando o ensino começou a baixar a qualidade, entendeu? E aí ele ficou muito triste, porque a editora, pô, me esqueci o nome da editora agora, não sei se era Scipione, a própria editora, não, não era Scipione, era Saraiva, a editora Saraiva, pegou o livro dele, que tinha os direitos autorais, né? Era a editora que tinha. E começou a tirar as questões mais difíceis e botar questões mais fáceis, para não incomodar os alunos, porque os alunos ficavam incomodados com questões difíceis. Então, a escola particular, que é uma empresa como outra qualquer, que precisa de lucro, e aí o cliente sempre tem razão, começou a editar os livros sem as questões mais inteligentes. E isso aborreceu muito ele, deixou ele muito chateado, porque foram anos e anos escrevendo aqueles 4 livros. E eu tive o prazer, o privilégio de comprar esses 4 livros. Então, o que eu vou ensinar para você aqui, pô, vem desse livro desse cara, bicho, um livro de quinta série.
incrível sobre esse tipo de divisão. Ó. Essa divisão aqui vai dar um decimal finito de braços cruzados. Eu já sei, não sei quanto. 0,75. Aqui, não sei quanto é, mas vai dar um decimal finito, com três casas decimais. Aqui, duas casas decimais. Ué, ele nem fez a divisão, já sabe? Já, quer ver? De novo. Aqui, um decimal finito com duas casas decimais. Aqui, um decimal finito com três casas decimais. Aqui, uma casa decimal. Incrível isso. Você cruza o braço, olha, finito. Aquele ali é infinito. No finito, você quer saber o quê? Quantas casas decimais? 2, 3, 4, 5. Então, daqui a pouco eu conto o segredinho para você, daqui a pouco, do professor Scipione, tá bom? E aí a gente agradece a ele de ter escrito. Não pode mais agradecer pessoalmente, porque ele já foi para o outro lado, né? Mas a gente, pô, fica aqui agradecido a ele por ter escrito esse livro e por eu ter. Cara, graças a Deus, eu comprei o livro na época, entendeu? E tá aí preservado, cara. É uma relíquia aqui que eu tenho o livro do cara. Livro que não se edita mais hoje. Então, quando esse livro seu que você tem, quando você comprou esse livro em minha mão, o meu livro, o livro que eu escrevi, velho, você tem aí Scipione, cara, você tem o Major, você tem o Manuel Paiva, cara, agradece. A mim não, só fiz repetir o que os caras escreveram, não tenho mérito nenhum. O mérito é dos caras, o professor Scipione de Pierro Neto, o Major João Batista Leandro e o professor Manuel Paiva, cara. Os três caras me formaram, já que eu sou autodidata, né? Não esqueça disso, não. Eu sou um autodidata. Eu não concluí meu curso na faculdade. Foi até a metade por motivo de trabalho e tive que abandonar. Eu não concluí o meu curso na faculdade. Então, tudo que eu sei, eu aprendi de maneira autodidata. Mas esses três caras me formaram. Então, é incrível, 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 incrível o segredinho que eu vou contar para você até o final da aula. Então, Fábio, preste atenção, vamos começar. Sérgio não chegou ainda, mas tudo bem, a aula está no YouTube. Você aí do YouTube, bom dia, seja bem-vindo ou bem-vinda. Agora, 8 horas e 25 minutos, se você estiver me assistindo aí ao vivo, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Caso contrário, lá na frente, mais tarde, você assistindo. É um prazer você ter aqui, eu ter você aqui me assistindo, tá joia? Então, Fábio, vamos lá. Eu quero saber quanto de uma pizza é 3 quartos. Quanto? Quantos por cento de uma pizza é 3 quartos? 75%. Ayrton, por que 75%? Por que você já adiantou 75%? É o que eu vou explicar para você. Só que você, Fábio, você faz uma coisa e, cara, mais uma vez aí o traço da estatística, traço. Quando eu falo traço, do ponto de vista estatístico, você faz uma pesquisa, Fábio, você faz uma pesquisa e quando, não, esse assunto é um traço. Cara, estaticamente é tão irrelevante, que nem é considerado. Nem é considerado. Aí você diz que é um traço. Por exemplo, um candidato, eu preciso que você saiba disso, mesmo porque a gente vai estudar estatística. Por exemplo, um candidato em eleição, a eleição política aí. Aí você tem um candidato que tem 45%, o outro tem 30%, o outro tem 10%, o outro tem 2, 3%. Cara, e você tem aquele cara ali que ninguém sabe, nem que ele... Você falou alguma coisa? Me tira uma dúvida. Dúvida mesmo, certo? É uma coisa que o senhor está falando, estou aqui raciocinando. É, esse que é 3 sobre 4, esse 3, a gente tem um raciocínio como se fosse 100%, ele está tendo... Não. Não? Não. 100% aí é o 4. Entendi. 100% aí é o 4. É o 4. Tá bom? Então, o que eu vou voltar para o traço. Vou voltar para o traço. Aí tem um candidato que tem 0,00001%. Então, estatisticamente, ele é um traço. Eu preciso que você entenda essa coisa. Então, cara, quem sabe fazer isso aqui e saber explicar é um traço. Então, eu vou tirar você desse... Eu vou tirar você... Vou colocar você nessa estatística. O que é que as pessoas fazem? A ideia é fazer o seguinte, ó. 3 é menor que 4.
3 é menor que 4. Então, eu vou botar um zero aqui para ficar maior, zero e vírgula. Vou repetir o que todo mundo faz. Está certo? Tá. Mas ninguém sabe explicar. Cara, incrível isso. 3 é menor que 4. Eu não posso dividir. Tá, não posso mesmo, não. Ah, então eu já sei. Boto um zero, zero e vírgula. Matematicamente está certo? Tá, sim. Aliás, é essa maneira correta. Explique, não sei. Eu só sei que é assim. Chicó, do Alto Compadecido. Ah, eu só sei que é assim. Não me pergunte, não. O que a gente vai fazer agora é explicar por que que você faz isso. Por quê? Então, continue fazendo o que você faz, mas agora você saiba por que que você faz. Qual é a justificativa matemática? Então, vamos lá. A ideia é a seguinte, Fábio. A ideia é a seguinte. 3 é um número inteiro. 4 é um número inteiro. Certo. Mas 3 é menor que 4. Se eu chego aqui, Fábio, e faço essa divisão, exemplo, Fábio, se eu faço essa divisão, ó, olha aqui, ó, 15 é inteiro, 2 é inteiro. O quociente deu inteiro, tá aqui, ó, 7, e resta 1, tá bom? Então, aqui é inteiro, aqui é inteiro, aqui é inteiro, e aqui é o número inteiro, natural, se você quiser. Número natural, número natural, número natural, número natural. Pô, beleza, aí, joia, legal. Aqui você tem o dividendo inteiro e o divisor inteiro. Mas não tem como fazer ao contrário daqui. 15 é maior que 2, aqui não tem. O que é que você faz? Você bota aqui um zero. Mas por que que você bota zero? A ideia, a justificativa matemática é: eu tenho 3 inteiros. Quando você faz isso, você passa a ter 30 décimos, a aula de ontem. 30 décimos. É como se antes eu tivesse R$ 3. Essa analogia é infantil, mas ela é bombástica. Você vai entender para não esquecer mais nunca. Por quê? Porque mete dinheiro no meio. Ah, o senhor está me dizendo que eu sou fissurado? Não, não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que dinheiro é uma coisa que todo mundo usa todo dia. É isso. E se usa todo dia, você tem intimidade no uso dele. É isso que eu estou falando. Então, você tinha R$ 3. Você tinha R$ 3 lá. R$ 3. Três moedas de R$ 1. Você pode trocar esses R$ 3 por 30 moedas de 10 centavos. Pronto. Aí ficou legal agora. Você vai ter 30 décimos de real. 30 décimos de real. Você tem uma moeda de 10 centavos, mais outra moeda. 30 moedas. Quanto é que dá? R$ 3. Ó. Então você quer comprar um chocolate, um bombom, um picolé. E aí, cara, você chega numa vendinha dessa, você dá 30 moedas de centavo, a pessoa vai ficar felicíssima porque você está dando troco para ela passar depois. Então, quem tem R$ 3 tem 30 moedas de 10 centavos. Quem tem R$ 3 tem 30 moedas de 10 centavos. Então, na realidade, você não alterou o número. Você não alterou. Você, na realidade, você pegou 3 inteiros e escreveu ele na condição de 30 décimos. Pronto! Olha aí a explicação matemática, ridiculamente fácil, bonita, mas mais fácil do que bonita. Por que tu não se ensina isso? Eu não sei, é um dos grandes mistérios do universo. É um dos grandes mistérios, insolúveis. Por que não se ensina isso? Ninguém sabe por quê. Então, quem tinha 3 inteiros tem 30 décimos. Ok, já está explicado por que que bota o zero. Agora, por que que você bota o zero e a vírgula? A explicação chega a ser mais fácil ainda. É assustador como ninguém nunca, na fase de adolescência, sabe disso na escola. Poderia ensinar isso. Como isso aqui é em décimos, você tem que preparar o terreno. Você tem que preparar o terreno, quociente. Você tem que preparar o terreno para receber a resposta em décimos. Claro! Você quer o quê? Descascar chuchu e sair morango? Não faz sentido isso. Se aqui agora já está em décimos, a resposta terá que ser em décimos. Não está preparado, realmente não está. Então vamos preparar para receber em quê mesmo? Em décimos. Ah, em décimos. Está aqui então. Porque o que vier aqui, está vendo essa interrogação? Virá na condição de décimos. Está aí por que que se faz isso e ninguém nunca explica. Você manda seu filho, você manda sua filha para a escola. No caso dos meus, não. No caso dos meus, não. Tiveram a oportunidade
estudar em escola pública, todos eles, mas tiveram a oportunidade, a sorte de morar dentro de um curso preparatório. Então, eles já souberam disso antes mesmo da escola, aliás, sem depender da escola. Mas os meus três filhos são exceções, porque eles nasceram dentro de um curso, né, preparatório. Passaram a infância assistindo aula de matemática. Mas, por exemplo, se tirar essa exceção, as crianças vão para a escola e nunca sabem. Sabe que bota zero e vírgula. Sabe que bota zero e vírgula. Mas não sabe por que que bota zero e vírgula. Só sabe que é assim. Então, o que eu estou fazendo para você agora, tá bom? Com alguns anos de atraso, é explicando isso para você. Então, eu botei esse zero para transformar três inteiros em 30 décimos. E tenho que preparar o terreno, limpar o terreno, vou dar uma capinada legal, limpar para receber resposta em décimo, com zero e vírgula. Pronto. Cristo Rei. Agora é fácil. Agora você vai poder fazer a divisão, já que o quociente, digamos, é maior, o dividendo é maior que o divisor. Fábio, me dê 30 segundinhos aí, Fábio. 30 segundos. Okay. Desgraça, fé, diabo, maridão. Ei, garoto, tudo jóia? Como é que vai você? Oi? Eu já ia sair daqui para ir atrás de você. Eu já ia sair daqui para ir atrás de você. Me pedindo licença, Fábio. Ia sair daqui. Eu me prometeu que daria mais tempo. Senta aí no encostado no topo, que você pega o ventilador. Hein? E o calor tá imoral hoje. Tava falando aqui para Fábio. Hoje está imoral, hoje está demais. E a meteorologia diz que vai piorar, imagine. Vai piorar. Imagine. Temperatura, 32 graus. Sensação térmica, 40. Se piorar, vai ser temperatura 40, sensação inferno. É, vai ser assim. Então, se liga, Fábio. Agora é fácil. Aí você vai fazer 30 dividido por 4. Você faz 30 dividido por 4. Tudo bem, mas eu gostaria que lá dentro de sua cabeça, você falasse 30 décimos dividido por 4? Ah, mas tudo bem, fala 30 dividido por 4. Quanto é 30 dividido por 4? Dá 7. Pô, mas olha a elegância aí, para combinar com você. 30 décimos dividido por 4 dá 7 décimos. Lembre-se que tudo aí é décimos. Isso, mas tudo bem. Pode falar, mas sabendo lá em cima. Se precisar corrigir alguém, você vai e corrige. Fulano, não é 30 dividido por 4. Ei, fulano, olha, vem cá. Isso é Fábio falando. É 30 décimos dividido por 4 vai dar 7 décimos. 7 vezes 4, 7 décimos vezes 4 dá 28 décimos. 28 décimos para 30 décimos dá 2 décimos. Parou. Stop. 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 Parou. Décimo, centésimo. Isso aqui é 2 décimos. Agora presta atenção aí, viu, garoto? Presta atenção aí, viu, garoto? 2 décimos. 2 décimos é menor. 2 é menor que 4. Aí você vai querer botar um zero aqui. Pode, pode. Quando você faz isso, esse 2 décimos, ele deixa de existir, Fábio. O que era 2 décimos agora vira 20 centésimos. Tá vendo aí você, Fábio? Que coisa bonita é essa explicação. O que era 2 décimos vira 20 centésimos.
precisa botar zero aqui? Não, se você botar, você vai se arrebentar. Não bote mais zero aqui. Sabe por quê? Porque a próxima casa que está vaga, esperando ser preenchida, é a casa de centésimo. Repita aí, professor, tudo de novo. Repita aí, professor, mais uma vez. Vamos lá. Você já preencheu a casa de décimos. Ok. Qual é a próxima casa aqui que está vaga? É a de centésimo. Pô, legal. Então está esperando aqui receber o número. Aí você vê, pô, dois décimos. Dois é menor que quatro. E... Então vamos transformar dois décimos em centésimos. Apaga. Isso aqui agora é centésimo. Legal. Precisa botar zero? Não! Se você botar um zero aqui, cara, você vai dividir centésimo e vai querer a resposta como um milésimo. Não pode! Pense um pouco. Cara, tira esse gaiato daqui, pô. A casa de centésimo já está esperando o resultado. Então, você não precisa botar mais zero. É só você pensar dessa maneira. Pô, 20 centésimos. Quanto é 20 dividido por 4? Dá 5. Ah, o 5 o quê? Centésimos. 5 vezes 4, 20 centésimos. Bingo. Então, eu agora sei por que, que isso dá 75% de uma pizza. Porque 3 quartos do meu salário já foram embora. 75% do meu salário já foram embora. Por que, que eu já curti 3 quartos de minhas férias? Eu já curti 75% de minhas férias. Você fez, Maria Luísa fez 3 quartos das questões de física que eu mandei para ela fazer. Então, ela fez 75% das questões de física. Tá aí, garoto. Aí, garoto, Fábio. Olha aí a explicação. E você não sabia, Fábio. Mas agora tá sabendo. Pô, que legal. Que legal. Duas casas decimais, ó. Tá vendo? Duas casas decimais. Eu disse para você. Eu olhei e falei, isso aqui é 3. Pode apostar. Se quiser pegar a calculadora aí, eu até quero que você pegue. Só não me deu o resultado. Só não me deu o resultado. Mas pega aí agora. Vai. Divida aí 5. Vai lá, abre aí a calculadora. 5 dividido por 8. Aperta a tecla igual. Você vai ver, eu não sei quanto é, mas tem 3 casas decimais. Ué, poxa. Pô, parece um feitiço. Não, isso não é feitiçaria. Isso é ciência. No caso aí, né? É técnico do professor Scipione. Técnica da boa que ele explica para mim. Eu vou explicar para você. Eu sei que tem 3 casas decimais. Eu sei disso. Quais são? Isso eu não sei. Eu preciso fazer de novo. Mas que tem 3, tem. Daqui até o final da aula eu explico por quê. Então vamos lá. Vou começar, Fábio. Vou começar. 5 inteiros é menor que 8 inteiros. Tá bom. Então eu vou pegar a minha nota de R$5 e vou transformar ela em 50 moedas de 10 centavos. Professor, tira dinheiro. Fale tecnicamente que é mais bonito. Eu pego 5 inteiros e escrevo 50 décimos. Pego 5 inteiros e transformo em 50 décimos. Pode fazer isso? Pode. Para por aí? Não. Aí você vai ficar devendo no SPC da matemática. Não pode. Não pode. Porque você transformou em décimo e aqui não transforma, não, é? Ah, você está devendo. Aí você tem que vir para cá e transformar, limpar o terreno, o quociente, limpar o terreno para receber resposta em décimos, claro. Então você chega aqui, olha que maravilha. Pô, zero e vírgula. Porque quem vier aqui já virá na condição de décimos. Não nos esqueçamos disso. Ó. Décimo, centésimo, milésimo. É um dos grandes mistérios da humanidade. O que é consciência? Ninguém sabe o que é consciência. Ninguém sabe definir consciência. O que havia antes do Big Bang? Ninguém sabe o que havia antes do Big Bang. O que por trás de um buraco negro? Ninguém sabe o que é. É um estado de singularidade. Ninguém sabe direito. Pois bem, essas questões que atormentam a humanidade, tem mais uma. Por que não se ensina isso na escola? De uma maneira tão fácil, tão bonita de explicar. Também ninguém sabe explicar. É um dos grandes mistérios, no caso aqui do Brasil. Mas o mundo todo não sabe explicar. Por que não se ensina isso, cara? Coisa fácil, bonita, produtiva, útil. Mas não. Ah, bote um zero, zero e vírgula. Bote zero, zero e vírgula. Por quê? Ah, não sei, cara. É assim que se faz. Desde que o mundo é mundo.
Não é assim. Tem uma explicação por trás. Em matemática, às vezes, a explicação é muito difícil, mas aqui não. Então, lá vou eu. Eu vou pegar agora 50 dividido por 8. Na verdade, eu vou pegar 50 décimos dividido por 8. Vai dar quanto? Dá 6 décimos. Já está em cima do décimo. 6 décimos vezes 8 vai dar 48 décimos. 48 décimos. Ah, pô, legal. Quanto é que falta de 48 décimos para 50 décimos? Sobra 2 décimos. Ah, sobra 2 décimos. Professor, bote aí 2 décimos. Tá bom. Bom, mas 2 é menor que 8. Ih, não rola. E vamos ter que transformar 2 décimos em 20 centésimos. Vamos ter que transformar. Então, bote aí, professor. Bote aí, vai. Isso. Agora, tira esse D aí. Esse D já não existe mais, né? Porque agora já virou 20 centésimos. Agora já virou 20 centésimos. E precisa botar alguma coisa aqui. Em nome do que você tem de mais sagrado, não faça essa bobagem. Porque ali já tem, o centésimo já está esperando ali. Não faça essa bobagem. Não faça, em nome de Deus, não faça essa bobagem. Quanto é 20 dividido por 8? Quanto é 20 centésimos dividido por 8? Dá 2 centésimos. 2 centésimos. 2 centésimos vezes 8 dá 16 centésimos. Quanto é 16 centésimos para 20 centésimos? 4 centésimos. Professor, registra aí 4 centésimos em nome de Jesus. Aí, pronto. Ih, professor, 4 é menor que 8. Não dá. Então, vamos transformar 4 centésimos em 40 milésimos. Então, bota aí, professor. Bote aí. Professor, tira esse C daí e bote M, porque agora já virou milésimo. Agora já virou milésimo agora. Isso. Agora é milésimo agora. Agora já é milésimo. Isso, pronto. 40 milésimos. Precisa botar zero? Não. Olha aqui. Qual é a próxima casa que está esperando? A dos milésimos. Então, para que você vai botar zero aqui, porra? Para quê? Não tem justificativa. Aí você faz 40 milésimos dividido por 8. Quanto é que dá? Dá 5 milésimos. 5 milésimos vezes 8. Quanto é que vai dar isso? 40 milésimos. Para 40 milésimos, zero. Eu disse a você que eram três casas decimais. Eu falei, eu não sabia que era essa daqui. Mas eu, olha, não, o senhor é aquilo das galáxias, o gostosão. Não sou eu, não, cara. É a técnica que é, cara, que eu aprendi no livro do professor Scipione. É isso, cara. E você olha para o número, velho. Caramba! Como é que é, pô? Conta aí, eu vou contar, não se preocupe, não. Ali, uma casinha decimal. Eu já estou olhando ali, é uma casinha decimal. Uma casinha. Quanto é? Não sei. Não sei, mas é uma casinha. Eu lhe garanto, cara, aposto minha vida. É uma casinha decimal. Tudo bem, aqui eu não vou poder botar, precisar, pelo menos por enquanto, botar zero e vírgula, porque 23 é maior que 5. Bom, então ali rola legal, divisão normal. 4 vezes 5, 20. Para 23, 3. Agora sim, agora 3 inteiros é menor que 5 inteiros. 3 inteiros é menor que 5 inteiros. 3 inteiros é menor que 5 inteiros. Não dá. Então vamos pegar 3 inteiros. Vamos pegar 3 inteiros e transformar em 30 décimos. Para por aí, não. Olha, tá errado lá, ó. Você não preparou o terreno para receber a resposta em décimo. Então prepare. Isso, olha para cá quem é que vem aqui agora, décimo. Quem vier aqui agora vem na condição de décimo, que é o que você está fazendo, 30 décimos. 30 décimos dividido por 5. Quanto é que dá 30 décimos? Dá 6. 6 vezes 5, quer dizer, 6 décimos. 6 décimos vezes 5, vai dar 30. Eu não disse a você, cara, que era uma casa decimal? Jesus amado, eu falei uma casa decimal. Tá bom, professor. O senhor vai explicar isso em vídeo, até para o YouTube, para o pessoal que está assistindo aí, que não conhece isso do professor Scipione. Deixe claro, professor, que o mérito não é do senhor. Isso, muito obrigado, Fábio. Deixe claro que o mérito é do professor Scipione de Pierro Neto. Mas no livro do senhor tem isso aí? Espera aí que eu lhe mostro agora, Fábio.
Ora, vou lhe dizer onde é que tem tudo isso aí, Fábio. Para você abrir lá e ver se acha que eu ia. Vê que eu botei sem pedir autorização, né, cara? Foi na. Caramba, podia ter pedido autorização, cara, né? Mas método de ensino, parece que você, quando desenvolve um método de ensino, isso pertence à humanidade. Se não fosse assim, Fábio. Deixa eu ver se eu acho aqui. Peraí, deixa eu ver só se eu acho, depois eu volto. Sim, Fábio. Sim. Página 116, Fábio. Claro que eu tinha. Você acha que eu ia esquecer de botar isso no seu livro? Página 116. Ah, ah, primeiro caso, tá vendo, Fábio? Página 116. Olha que maravilha, cara. Página 116, lá no final dela. Lá no final, presta atenção, vamos lá, eu fazia a leitura aí, Fábio, para ver como é que eu converso com você. Você em sua casa, você vai me ouvir. Olha que loucura. Você vai me ouvir lendo o livro. Eu vou falar com você por intermédio das palavras do livro. Página 116, primeiro caso. Se o denominador de uma fração irredutível apresentar apenas o fator 2, apenas o fator 2. Ué, não entendi. Por que o senhor falou 2 e apontou por 4? 4 não é 2 e realmente não é mesmo 2, não. Então, professor, se explique melhor. Se explique melhor. Tá bom, então 3 quartos é a mesma coisa de 2 elevado ao... Ah, bom, agora ficou legal. Ah, agora ficou legal. Se o denominador da fração irredutível apresentar apenas o fator 2, tá aqui, ó, apenas o fator 2, quanto é 8? É 2 ao cubo. Então tem um fator... Ah, agora sim. Ou ainda, apenas o fator 2 e 5, ou somente o 5. Somente o 5. Está vendo? Ou 2 sozinho, fator 2 embaixo aqui, fator 2, fator 5. Ou então, o 2 junto com o 5. O número resultante da divisão do numerador pelo denominador será um decimal com quantidade finita de casas decimais. Além disso... A quantidade de casas decimais é dada pelo maior expoente de um desses fatores. Está aí a mágica qual é. Ó. Aqui, ó, tá vendo? Ó? Ó, olha para cá. Esse 2 está elevado ao expoente 2. Você pode dizer, essa divisão tem duas casas decimais. Está aqui, ó. Expoente 2, expoente 2. 2, quantidade 2, duas casas decimais. 8 é 2 ao cubo. Por isso que você me viu dizendo, são três casas decimais, tá vendo? Fazia mágica na hora, não tem nada de mágica, é essa explicação. Como 8 é 2 ao cubo, tem três casas decimais, ó, porque o expoente 2 é o 3, ó. 1, 2, 3. Ai, que barato. Aqui, o expoente é 1. Eu sabia disso, que era 4,6, com uma casinha decimal. Se você for fazer uma divisão, caso você faça uma divisão, sei lá, Jesus amado, tá aqui, ó. 1 dividido por 625. Cristo, Cristo Rei. Esse decimal vai ter 4 casas decimais. 4. Sabe por quê? Porque, ó, 625 é 5 elevado à quarta potência. 5 vezes 5 vezes 5 vezes 5 dá 625. Quanto é? Não sei, Fábio. Não sei. Não tenho calculadora na cabeça. Eu e você, nós temos uma coisa melhor que calculadora. Calculadora não raciocina, você raciocina. Calculadora é programado para fazer só aquilo, você não. Eu não tenho uma calculadora na cabeça, mas eu sei, olha, olha. Ih, cara, 4 casas decimais. Pode ir, quer ver? Ó, eu disse que eu não ia usar calculadora, incrível. Mas você pode pegar aí agora, vá, divida aí 1 por 625, ó. 16. Incrível isso. Então, professor Scipione, esteja o senhor aonde estiver, muito obrigado por o senhor ter escrito aquele livro e também pelo professor aí ter comprado esse livro há muito tempo atrás, né? E ter guardado isso com ele, pô. Valeu aí, pô. Valeu, professor Scipione, valeu.
Valeu, porque se não fosse por ele, não fosse pelo professor Scipione, o professor Ayrton não estaria aqui agora explicando esse detalhezinho para a gente. Bom, então, quando você tiver, por exemplo, somente o 2, aqui, 2 ao quadrado, somente o 2, somente o 5, somente o 5, ou uma combinação, pode ser também uma combinação de 2 e de 5, uma combinação de 2 e de 5, pode ser de 2, por exemplo, aqui, pronto, aqui, ó. Vai ver ali? Tá ali, ó. Quanto é? Não sei. Não sei. Me dê alguns instantes que eu faço isso para você, mas ali agora não sei. Agora eu sei que é um decimal finito. Quantas casas decimais? Ih, cara, peraí, me dá um tempinho só para eu ver aqui. Dá um tempinho aqui agora. Peraí, pô, peraí. Ah, olha, fatorei, ó. Pronto. Olha o que é que o professor Scipione nos diz. Tem um 2 e tem um 5. Não pode ter outro aí. Se tiver, estraga, viu? Mas está bem claro aí. Não tem como você entender errado. Se o denominador de uma fração irredutível apresentar apenas o fator 2, ou então somente o fator 5, ou ainda apresentar os fatores 2 e 5, então a língua portuguesa está do meu lado. Eu não deixei dúvida. Aí você chega aqui, ó, e vê que o maior expoente é o 3. Então, ganha quem tiver o maior expoente. Esse número vai ter 3 casas decimais. Quer ir para a calculadora? Eu peço, por favor, que você vá. Vai ir para a calculadora aí também, ó. 3 dividido por 500. 3 dividido por 500. Caraca, incrível! Aí, 3 casas decimais. 3 casas decimais. 3 casas decimais. Professor Scipione de Pierro Neto. Professor universitário. Um cara de uma inteligência raríssima. Um senso de humor imenso, cara. Muito, muito gentil. Um cara muito gentil. Muito educado. Bem-humorado. Bem-humorado. A palestra do cara, todo mundo ficava dando risada. Ele era muito, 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 muito simpático, ele. Muito. E inteligentíssimo. Inteligentíssimo. E deixou isso para a gente aí. Ok, Fábio. Então, agora eu vou precisar, Fábio, que você faça algumas divisões. É o tempo de eu beber aquela famosa água. Eu vou passar algumas divisões aqui, que é para ver se realmente, Fábio, você está incorporando legal, Fábio. Tá bom? Então eu vou passar algumas aí, Fábio, e você tenta aí, garoto. Então vamos lá, Fábio. É você agora, garoto. Agora é você. E aqui, Fábio, é uma provocação. Essa última aqui é uma provocação que eu vou fazer para você, tá bom? Estou lhe provocando aqui. Aí, pronto. Essa aí eu vou botar. Essa aqui eu tenho certeza que você vai. Não terá problema, mas aquela dali eu estou botando de propósito já, 1 sobre 40. É para ver se você sente alguma dificuldade.
Eu vou beber água, tá joia? Você, meu filho, tá fazendo o quê? Geometria? Sim, conjuntos e funções. Pode sim, peraí. Está. Não é nada assim tão urgente, não, né? Hoje você vai tirar aquelas xerox lá no IF? 50 centavos? Tá até razoável. Aí eu dou. Trigonometria você tem. Joia. Então você vai tirar de análise combinatória. Tira o quê? O que você achar melhor. Agora eu quero hoje sentar com você para dizer o que eu quero. Maria Luísa, eu quero 10 de trigonometria do IESE, quero 10 de análise do IESE, quero 10 de geometria do IESE. Sei lá, a 13 que você ainda não trouxe, a 13 de física. Aí a gente faz uma espécie de cronograma para você me entregar quinta-feira que vem. Entendeu? Porque você tem que ir. É o tal do retrovisor. Você entende a minha preocupação? Então tem que fazer um pouquinho de tudo. Porque se você fica só em um conteúdo, você se vira doutora naquele Jesus. E o resto fica descoberto, você desguarnece. Aí não. Então,
Antes de você ir embora, a gente vai sentar e traçar um cronograma direitinho para você me trazer na próxima. É, garoto Fábio, tudo bem aí, Fábio? Tudo, professor. Ah, vamos lá, vamos ver. Aqui eu já sei que tem três casas decimais, porque 8 é 2 ao cubo. Já sei. Tá sem graça já. Eu já sei. Então, vamos lá. 11 dividido por 8 dá 1. 1 vezes 8 dá 8. Para 11, 3. Opa, 3. 3 inteiros é menor que 8. Vira 30 décimos. Prepara a resposta para receber décimo. 30 décimos dividido por 8 vai dar Cristo Rei. Vai dar 3 décimos vezes 8 dá 24 décimos. Aqui vai ficar com 6 décimos. Ih, não dá. 6 décimos é menor que 8. Tá bom, então vamos transformar 6 décimos em 60 centésimos. Opa, já está lá esperando. 60 centésimos dividido por 8. Vai dar, Jesus, 7. 7 vezes 8, 56. Para 64. 4. 4 o quê? 4 centésimos. Ih, bote aí 4 milésimos. Pô, já está aqui esperando, olha. Manda ele vir para cá, já está esperando o milésimo aqui. 40 por 8 dá 5. 5 vezes 8, 40. Para 40, 0. Aí, ó. Três casinhas decimais, conforme a gente já sabia. Ótimo. Aqui, quanto é 25? 25 é 5 ao quadrado. Pô, beleza, pô. Vai dar duas casas decimais. Duas casas decimais. Então, eu tenho 13 dividido por 25, é menor. Então, vamos transformar 13 inteiros em 130 décimos para falar a resposta. Aí já começa a perceber que perde a graça, né? 4 vezes 25 vai dar 100, vai dar 30. Ok, 30, bota um zerinho aqui, cara. Preciso de alguma bobagem aqui. Ah, não, ô, abestalhado, dá 5, abestalhado. Não é 4, não, é 5. É 5, o abestalhado aqui errou, 5. Onde é que eu botei 4, cara? Isso, vai dar 5, legal, pô. 5 o quê? 5 décimos. 5 décimos, vamos transformar em 50 centésimos. 50 por 25 dá 2. Um abraço. Tente aquele ali, 1 sobre 40. Eu vou resolver um pequenino problema. Tenta ali agora. Ali é a provocação que eu estou fazendo com você. Provocação? Tudo bem, viu?
beleza? E aí, Fábio, matou o Fábio? Bateu ou apanhou, Fábio? Professor, a divisão fez, eu fiz, mas... Vamos ver, Fábio. É no desafio que você cresce. Agora de questão muito fácil. Tudo bem, no início tudo bem. Então vamos lá, vamos dividir 1 por 40, Fábio. Vamos dividir 1 por 40. Quero saber quanto vai. Eu já sei que esse cara é decimal finito. Me explique, professor. Eu já sei que é decimal finito. Por quê? Porque, olha, Fábio, quanto é 40? É 2 ao cubo vezes 5. Pô, só tem o 2 e o 5. Ih, infinito. Quem tem o maior expoente? É o 2, ele tem o maior expoente. Quem é o cara? É o 3. Ih, 3 casas decimais. Pronto, bote aí. Cipione de Pierro Neto. O cara está dizendo, ó, vai ter 3 casas. Se não encontrar 3 casas, você errou, cara. Então, vamos lá. Vamos começar. 1 é menor que 40. Tá, 1 é menor que 40. Vamos transformar em 10 décimos. Paga o preço... Ok, aqui é décimo, viu, Fábio? Décimo, centésimo, milésimo. Só que tem um porém, Fábio. Quando você jogou esse 10 décimo, 10 ainda continuou menor que 40. Você percebeu isso? Sim, eu fiz o seguinte, professor. O meu deu 0,025. Então, vamos lá. Então, tá, vamos ver então. Aí, o que é que eu vou fazer? Como 10 ainda é menor que 40, eu vou ter que jogar mais um zero aqui. Só que, quando eu jogo mais um zero, eu já vou para milésimos. Porque aqui eu tenho 10 décimos. 10 décimos. 100 milésimos. Aí, ó, aqui sim eu sou obrigado a botar um zero. Porque como isso aqui é milésimo, a próxima casa que vem aqui agora, ó, centésimo, melhor, perdão, centésimo, a próxima casa que vem é justamente centésimo. Então, nesse caso, eu botei 2 zeros. Eu inventei 2 zeros, portanto, eu tenho que botar 2 zeros. Agora não, agora dá para você ir numa boa. A explicação é essa. 100 dividido por 40 dá 2, 2 vezes 40 dá 80. 80 para 120. Pô, legal. Pô, quem é isso aqui? 20 centésimos vira 200 milésimos. Precisa botar zero agora? Mas não, porque a próxima casa que vem é milésimo. 200 dividido por 40 dá 5. Aí, ó. 25 milésimos. Então, quanto vale 1 quarentavos? Quanto vale 1 quarentavos? A resposta é 25 milésimos. 25 milésimos. Ok, Fábio? Ok, professor. Joia, joia. Bom, então a gente já viu que quando você faz a divisão de um decimal por outro... Falei bobagem. Corrige, deleta, exclui, deleta, joga na lixeira. Quando você faz a divisão de um número natural por outro número natural, pode acontecer duas coisas. Ou dá um número inteiro, ou dá um número decimal. Quando dá número decimal, pode acontecer duas coisas. Ou decimal é finito, foi o que a gente viu aqui agora, Fábio, finito. Ou pode ser infinito, que é o que a gente vai ver agora, Fábio. Esse número infinito, Fábio, são as mundialmente famosas dízimas periódicas. Dízimas periódicas. Cuidado, porque tem muita gente que se atrapalha e você provavelmente deve ser uma dessas pessoas. E aí eu vou evitar que você nunca mais se atrapalhe. Tem gente que confunde dízima periódica simples e dízima periódica composta. São coisas, Fábio, que não tem nada a ver uma com a outra. Não é para confundir. Dízima periódica simples é uma coisa, dízima periódica composta é outra. Dízima periódica simples, dízima periódica composta. Ok? Eu antes, Fábio, antes de começar a fazer as divisões, eu vou apresentar para você a diferença. Depois eu parto para as divisões. Eu acho melhor assim, dessa maneira. Então, olha para cá, Fábio. Dízimas periódicas simples.
dízimas periódicas simples pago. Você sabe quando é que uma dízima periódica é simples? Quando o período ele vem imediatamente após a vírgula. Tá bom, professor. Sua explicação estaria perfeita se eu soubesse o que é período. Eu não sei o que é período, realmente. Desculpe, Fábio. Foi falha minha. Foi falha minha. Então, deixa eu explicar. Está vendo aqui? 0,2222222. Isso. Pronto, aí, ó. Aí, ó. O número que se repete infinitamente, Fábio, a partir de hoje você vai chamar em matemática, tá bom? Você vai chamar em matemática de período. O período, período. É isso aí, ó. Período é o número 2, tá bom? Quem que está ocupando a 40ª casa decimal? O 2. Quem que está ocupando a casa de posição 1250? O 2. Quem que está ocupando a posição, a casa de posição 5 trilhões? O 2. Você diz, então, que isso é uma dízima periódica simples. Por quê? Porque o período vem imediatamente após a vírgula. Isso é que é dízima periódica simples. Também está aí no seu livro, Fábio. Eu não esqueci de botar isso no seu livro. Se você quiser, eu lhe digo onde é que está. Mas é só você avançar algumas páginas aí, duas ou três páginas, que tem essa explicação. Vou botar, Fábio, outra dízima periódica simples, Fábio. Olha aqui você. Dízima periódica simples. Aí, ó. Dízima periódica simples. Quem é o período, Fábio? O 5. Agora, o problema, Fábio, é quando as pessoas chegam e dizem que essa aqui é composta. Tem gente que acha que essa aqui é composta. Ó. Ah, porque tem dois algarismos. Não! Não! Isso aqui é uma dízima periódica simples. Eu vou repetir mais uma vez. Isso aqui é dízima periódica simples, porque o período, que é o número 12, 0,12, ele vem imediatamente após a vírgula. Não é para você chamar isso de composta, pelo amor de Deus, o que você tem de mais sagrado? Não chama isso de composta, não. Não chama isso de composta. Espera aí, Fábio. Não chama isso de composta, Fábio. Dízima periódica simples, Fábio. Dízima periódica simples. Simples, Fábio. Dízima periódica simples. Por quê? Porque o período, Fábio, o período, que é o 12, ele vem imediatamente após a vírgula. Não é para chamar ela de composta. Daqui a pouco eu explico onde é que é composta. Não faz isso, não. Isso é grosseiro, isso. Aqui, 403. É uma dízima periódica simples. Por quê? Porque o período, 403, ele aparece imediatamente, instantaneamente, após a vírgula. Por isso é que ela é chamada de dízima periódica simples. Então, Fábio, se você é da turma que simples, aqui vira composta, por favor, para com isso. Não é, nunca foi, pô. Agora a gente vai para as compostas. Agora vamos para as compostas agora. Aí agora é diferente. Sabe quando é que uma dízima periódica é composta? Quando o período não vem imediatamente após a vírgula. Isso é claro, cristalino. Quer ver? Aqui, ó. Ó. Aqui, ó.
Caramba, essa é dízima periódica composta. Essa é composta, Fábio. Aquela ali é a composta. Por quê? Porque o período, tá vendo? O período, ele não vem imediatamente após a vírgula. Entre a vírgula e o período, você tem um número que pode até se repetir, mas não de maneira indefinida. Repita aí, professor, volte e fale mais devagar. Falou muito rápido. A dízima periódica é composta quando o período não vem imediatamente após a vírgula. Entre o período e a vírgula, você pode ter um número que não se repete, ou se ele se repetir, não é de maneira indefinida. Aqui. Pronto. É isso que eu estava querendo falar. Dízima periódica composta. Você observa aqui que o período é o número 3. Essa parte daqui, você chama de... Eu vou precisar que você chame, dela. Você pode até não gostar, mas para efeito de comunicação entre eu, você e o livro, a gente vai chamar isso aqui de parte não periódica. PNP, parte não periódica. Essa aqui você vai chamar de parte inteira. PI, parte inteira. Parte inteira, parte não periódica, período. Preciso que você use essa nomenclatura. Parte inteira, parte não periódica, período. Parte inteira, parte não periódica, período. Essa sim. Olha que maravilha. Essa é uma autêntica, genuína dízima periódica composta. E não ficar falando essa bobagem, dizer que essas duas aqui são compostas. Não são. Compostas são essas que são compostas. Essas são compostas. Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó. Vendo? Aí, ó. Essa é composta. Essa é composta, parte não periódica, PNP, parte não periódica, o período. Vou botar aqui para você não ficar achando, pelo amor de Deus. Pronto, tá aí, ó. 12, 12, aí! Tá aí, ó. Período. Quem é o período? Aí, período. E aqui, Fábio, parte inteira. PI, parte inteira. Parte inteira, parte não periódica, período. Pronto. Então, já expliquei para você, Fábio. Está explicado para você, Fábio. As dízimas periódicas, sim. Entendi, professor. Diga. Entendi. Ok, Jorge? Sem problema? Sem problema. Sem problema. Então, agora a gente vai, Fábio, para o seguinte. Vamos para o seguinte, fica esperto aí, viu? Se liga. Vamos para o professor Scipione. Ó, incrível, mais um show do cara, viu? Mais um show do cara. Vamos lá, Fábio. A brincadeira é a seguinte, Fábio. Ó, incrível. Eu falo isso para você lá naquela página. Cadê? 116, não. Eu estou na 117 agora. O que eu vou explicar para você está lá na 117 para você. Ó, é possível você, de braços cruzados... Incrível isso, cara. É possível você, de braços cruzados, saber de maneira prévia se vai ser decimal finito ou se vai ser uma dízima periódica. E se for uma dízima periódica, incrível isso. Eu não paro de... Eu não me canso de dizer que é incrível. E se ela for dízima periódica, você ainda pode dizer se ela vai ser simples ou composta. Olha a sofisticação do cara, velho. Olha a sofisticação do cara, velho. Por exemplo, aqui, 2/3. E a outra, sei lá, 5/6. Ele fala para você o seguinte. Aliás, fala não. Ele escreve por intermédio de mim. Vamos lá. Terceiro caso, Fábio. Dá um pulinho lá na página 117. Dá um pulinho, página. Fábio, na página 117. Segundo caso. Vamos lá, vai. Olha só a coisa incrível. Se o denominador de uma fração irredutível não apresentar nem o fator 2, nem o fator 5,
nem o 2, nem o 5. Aqui, garoto Fábio, não tem nem o 2, nem o 5 no denominador. Eu estou falando denominador. Então, o número decimal resultante será uma dízima periódica simples. Incrível! Será uma dízima, ali é a dízima periódica simples. Cara, incrível. Dízima periódica simples. Se você dividir 2 por 3, divida, Fábio, 2 por 3. Quer ver? Ó? Vamos dividir 2 por 3? 2 é menor que 3. 20 dividido por 3 dá 6. 6 vezes 3, 18. Para 22. Bota um zerinho. 20 dividido por 3 dá 6. 6 vezes 3, 18. Para 22. Bota um zerinho. 20 dividido por 3 dá 6. 6 vezes 3, 18. Já percebeu, né? Que isso não vai parar nunca. Aqui, ó. 0,666666, por aí vai. Eu já sabia que era uma dízima periódica simples. Eu já sabia, cara. Eu já sabia. Por quê? Porque no denominador não tem nem um 2, nem um 5. Não tem nem o 2, nem o 5. Não tem, velho. Então, ela diz uma periódica simples. Se você dividir 2 por 11, vai dar uma dízima periódica simples. Se você dividir 5 por 7, vai dar uma dízima periódica simples. Se você dividir 8 por 13, vai dar uma dízima periódica simples. Tudo bem, o período aí é grandão, mas você identifica o período. A calculadora é um bom recurso pedagógico, didático, para você entender. Agora, quando você tiver, incrível isso, quando você tiver ou o fator 2, ou o fator 5, misturado com outros fatores, por exemplo, dá para ser mais claro? Dá assim. Quem é 2? Quem é 6? 2 vezes 3. Veja que tem o 3 daqui, tá vendo? Ó? Mas tem o 2. Tá vendo? Apareceu 2. Quando aparecer isso, você pode dizer que essa dízima periódica ela é composta. Cara, ela é composta. E vai mais longe, ele vai mais longe. Além de ser composta, dê uma olhadinha no expoente do 2 ou do 5. Dê uma olhadinha no... Não esqueça o 3, esqueça. Mas dê uma olhadinha no 2 ou no 5, aqui no caso é 2. Quem é esse expoente? 1. Então, a parte não periódica ocupará uma casa decimal. A parte não periódica ocupará uma casa decimal. Uma casa decimal. Uma casa decimal. Você quer ver? Ó, incrível isso de bonito. Vamos dividir 5 por 6 para você ver. Pronto. 50 dividido por 6 dá 8. 8 vezes 6. 48. Para 52. Bota um zerinho. 20 dividido por 6. Dá 3. 3 vezes 6, 18. Para 22. Bota um zerinho. 20 dividido por 6. Dá 3. 3 vezes 6, 18. Para 22. Bota um zerinho. 20 dividido... Ó. Eu não disse a você que teria... Ó para cá. Ó, uma casa decimal ocupada pela parte não periódica. Uma casa decimal ocupada pela parte não periódica. Eu já sabia disso. Tá vendo, Fábio? Eu, Ayrton Torres, já sabia disso. Eu já sabia disso que ia dar. Eu não sabia que era esse número, mas eu já sabia. Vou jogar mais um exemplo, Fábio, para você. Mais um exemplo. Eu quero dividir, Fábio, 1 por 12. 1 por 12. Vamos fatorar o 12, Fábio? Ó, quem é 12, Fábio? É 2 ao quadrado... vezes 3. Ali, ó, Fábio. Ali, ó. Dê uma olhadinha agora no expoente do 2. Dê uma olhadinha no expoente do 2. Dê uma olhadinha no expoente do 2. Veja que é o número 2. E não tem o 3 sozinho, como o 3 estava aqui sozinho. Esse 3 está acompanhado do 2. Vai ser uma dízima periódica composta. Aqui era simples. E lá é composta. Com um detalhe. Veja que o expoente do 2 é o 2. Significa, então, que você vai ter duas casas decimais ocupadas pela parte não periódica. Duas casas decimais ocupadas pela parte não periódica.
Vamos confirmar, Fábio? Vamos confirmar. 1 dividido por 12, Fábio. 1 dividido por 12. Aqui, ó. três, tá aí. Eu já sabia, ó, duas casinhas decimais ocupadas pela parte não periódica. Eu já sabia. Vamos ver aqui? Fatora 75 é 3 vezes 5 ao quadrado. 3 vezes 5 ao quadrado. Aqui não tem mais o 2, mas tem um 5. Tá bom? Eu tenho um 5, apesar de ter o 3. Tem um 5 e o 3? É antes disso, uma periódica composta. Quem é o expoente do 5 é o 2. Ih, cara, não penso duas vezes. A parte não periódica estará ocupando exatamente duas casas decimais. Vamos dividir 7 por 75. 7 dividido por 75. Olha aí vocês, 0,09. 3333333 infinitamente. Olha aí para você. Você não sabia disso. Aliás, aqui para nós não é por nada, não. As 10 pessoas que irão assistir esse meu vídeo durante o próximo ano, que a audiência minha, 10 visualizações por ano, as próximas 10 pessoas, todas as 10, não irão assistir. Pô, não irão assistir, ué. Falei bobagem. Elas não sabem desse detalhezinho. Não sabem. Não sabem. Por um acaso, elas assistiram meu vídeo e ficaram sabendo por intermédio do vídeo. Tivesse lido o livro do professor Scipione, ou um livro de antigamente, ou então o meu, que eu copiei descaradamente o ensinamento do cara e pus aí. Pô. Elas teriam ficado sabendo disso. Mas foi por acaso, foram assistir meu vídeo e viram lá esse detalhezinho. Que os livros de hoje, não, negativo, não ensina-se isso, não ensina-se. Acabou, ponto final. A novíssima pedagogia, né, a pós-neomoderníssima, estou sendo irônico, viu? Contém ironia, viu? A pós-neomoderníssima pedagogia do século XXI proíbe, terminantemente, condena que você aprofunde um livro de matemática. Não pode aprofundar, é proibido. Você pode complexar, traumatizar, amargurar, revoltar uma pessoa, um adolescente. O resto da vida dele ficará amargurado, revoltado, complexado, irado, porque você exigiu muito dele. Então, você começa a subir o nível de facilidades a ponto de esse tipo de ensinamento parecer trabalho de arqueologia, de tão antigo que parece. Tá vendo só, seu Fábio? Cara, o universo que você, com o qual você está se deparando, Fábio, o universo, Fábio, que você está se vendo aí. Cara, e a gente ainda está no início, Fábio. A gente ainda está no início, Fábio. A gente ainda está no início, Fábio. Incrível. Eu ainda tenho meia hora? Tenho, sim. Então dá para a gente entrar, sabe aonde, Fábio? Dá para a gente entrar, Fábio? Pulei. Isso, item 11, Fábio. Página 104. 104. Fração geratriz. Vamos lá, Fábio. Vou ler, você me acompanha? Vou ler e você me acompanha aí na leitura. Item 11, fração geratriz. Nos itens 8 e 9 desse módulo, vimos como transformar números decimais finitos em frações decimais e frações decimais em números decimais finitos, respectivamente.
O problema que se coloca agora é como transformar dízimas periódicas em frações. As frações obtidas a partir de dízimas periódicas são chamadas de frações geratrizes. Veja como calcular de maneira rápida a fração geratriz de qualquer dízima periódica. Então, o que eu falei para você, Fábio, é o seguinte. Ó. Se eu lhe der isso aqui, Fábio, tá vendo, Fábio? Estou lhe dando ali. Eu peço, Fábio, me dê a forma fracionária desse número. Pode ser, pô, é fácil. O senhor quer a forma decimal? Espera aí. Escreve para o numerador o número sem a vírgula. Bota o número 1, uma casa, duas casas, duas casas, duas casas, duas casas, dois zeros. Pronto. Aí tá aí. Acabou. Acabou. Isso aí. Quer enxugar? Ah, você pode ir enxugando, enxugando, vai enxugando, vai enxugando, vai enxugando. Pô, legal, pô. Numa boa, você chega aí tranquilamente, cara. Vamos lá, vai dar 65. E vai dar Cristo Rei. Vai dar 20, cara. 5 vezes 5, 25, vão 2. Isso. Dá para enxugar mais? Dá sim. Dá 20 por 5, dá 4. 65 por 4, dá 13. Olha aí, Fábio. Pô, legal. Pô, você é tranquilo. Você consegue facilmente. Fácil, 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 Fábio. Sem dificuldade. Sem dificuldade. Tá bom? Agora, eu quero um problema inverso agora, Fábio. Garoto. Eu quero aqui agora. Se eu parasse aqui, tá. Me ocorreu de parar aqui agora. Tá bom, então eu escrevo o número sem a vírgula. Escrevo o número sem a vírgula. Bom, bote o número 1. Quantos zeros? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Professor, tira esse zero. Aí, ó. 666.666 dividido por 1 milhão. Pronto, aí enxuga aí, pronto, acabou. Beleza, tranquilo. Agora eu quero aqui, Fábio. Agora não. Agora já é um número infinito. É um número decimal infinito, Fábio. Esta fração, Fábio. Esta fração aqui, tá vendo? O que eu vou botar aqui para você, ó. Eu vou ensinar como é que se obtém. Ela é chamada de fração geratriz. Geratriz, ela gera, ela dá origem a uma dízima periódica, no caso, sim. Isso é o que você vai ver agora, Fábio. Fração geratriz. Fração geratriz. Tá bom? Bom, acho que em meia hora. Mas também, se não der, Fábio, correr eu não vou correr. Eu me recuso a correr. Tá bom? E se 10 horas chegar e eu não tiver terminado, e você tiver ficado muito curioso, você já sabe, você tem algo aí muito mais importante do que eu, que é o livro. Você está bem acompanhado aí com esse livro que eu fiz, cara. Você tem o Scipione, tem o Major e tem o Manuel Paiva, cara. Para que você precisa de mim, velho? Para que você precisa de mim? Em nome de Deus, cara. Tu tá com as três feras, cara. Não vai dar nem para você lembrar que eu existo. Então, se aconteceu, peraí, deixa eu pegar aqui o que é que o Manuel Paiva, o Scipione e o Major falou aí por intermédio de Ayrton, tá bom? Se acontecer, chegar a 10 horas, tá bom? Bom, ok, joia. Vou fazer um pequenino comentário, Fábio. Ontem de tarde, ontem à tarde, eu estava dando esse conteúdo, você está, ó, tete a tete com o pessoal da tarde. Ih, assim, ó. Justo aqui agora, terminar essa aula, você fica, ó, eles pararam aí também. É o pessoal de 14, 15, 16 anos, que vai fazer EPICA, Escola da Aeronáutica. E aí eu estava fazendo um comentário com eles, e o mesmo comentário eu vou fazer com você. Tem duas maneiras de você encontrar a fração geratriz. Fazendo a leitura do livro e seguindo o linguajar técnico, porque eu acho elegante, charme. Sabe uma coisa que é charmosa? Charmosa, elegante, eu acho linguajar. Mas também pode, aí eles deram risada na hora, mas nem perceberam que eu estava dando uma bronca neles. Você também pode ir no popular, né? Pode ir assim na fuleiragem. Pronto. Aí quando a gente fala na fuleiragem, todo mundo entende
Porque é psicológico. Então, eu vou falar de duas maneiras. Eu vou falar da parte técnica e depois eu vou usar... Quando eu falo fuleiragem, é usar uma linguagem que não é... Não tem nada de técnico. Pô, mas é assim, é doce, é agradável o sabor. Aprende rapidão, tá bom? Eu, particularmente, eu prefiro a linguagem técnica. Talvez porque eu já esteja acostumado. Eu prefiro a linguagem técnica. Mas eu vou jogar as duas. Tá bom? Apesar de eu deixar claro, eu prefiro a linguagem técnica do que a linguagem popular, aquela a linguagem pouco precisa, tá bom? Então, para isso, você vai me acompanhar, Fábio. Eu preciso que você me acompanhe agora na leitura, tá bom? Eu preciso do acompanhamento seu. Vá para a página 104, dá um pulinho, garoto, na página 104, onde eu ensino para você com setinha para lá, setinha para cá, vai para a direita, sobe, volta para a direita. Eu quero que você me dê, Fábio, isso daqui. Ó, olha para cá, Fábio. Ó. Pronto. Você vai me acompanhar, Fábio, do jeito que eu gosto aí agora. Eu gosto assim, Fábio. Tanto assim que eu escrevi o livro assim. Numerador. Vamos trabalhar, Fábio? Você está me acompanhando. Numerador, o que é que eu escrevo? Primeira parte. Coloque a parte inteira junto da... Coloque a parte inteira junto da parte periódica. Parte inteira. Parte inteira. Aqui é PI. E aqui é o período. Período. Aí ele fala para você. Coloque a parte inteira. Coloque a parte inteira junto da parte periódica. Virou o número 15. Está aí. Está vendo? Aí. Volta para a leitura. Segunda parte. Subtrai do número obtido no primeiro passo. Subtrai, eu estou conversando com você domingo de tarde, você em sua casa, viu? Subtrai do número obtido no primeiro passo. Pronto. A parte inteira. Aí eu boto a flechinha, vai. Agora vamos para o denominador, Fábio. Está vendo a flechinha? Denominador. Aí eu quero que eu escreva para você. Coloque para denominador uma quantidade de algarismos 9 igual à quantidade de algarismos que formam o período. O período é 5, e ele é formado apenas por um algarismo, que é o algarismo 5. Então, como ele só tem um algarismo, eu boto um algarismo 9. Acabou. Um abraço. 14 nomes. Por favor, Fábio, por favor, meu amigo, pega a calculadora e divide aí 14 por 9 para você ver o que é que vai aparecer no visor da calculadora. Faça isso aí para o seu amigo. 14 dividido por 9. Está aí. Depois eu vou na linguagem... Isso. Ok. Depois eu vou na linguagem que todo mundo gosta. Eu não gosto. Todo mundo entende. Vamos para o segundo exemplo, Fábio. 2,31, 31, 31. 2,31, 31, 31, 31, 31, 31. Isso. Vamos lá, Fábio. Primeiro, aguente aí, tenha paciência. Primeiro, vamos na linguagem que eu aprendi nos livros. Primeira parte. Coloca a parte inteira. Professor, isso daí vai ser, um vai ser na unidade, outro na dezena, centena e milhar. Aí só repetir os novos embaixo, é isso? Não entendi. Repita aí de novo, Fábio. Vamos lá. Aqui é 31, ele é uma dezena que se repete. Aí o outro é uma centena que se repete. E aí você multiplica a quantidade 9 conforme unidade. É, aqui dezena. Vai ser dois novos, Fábio. Vai ser dois novos porque é dezena. Não. No caso aqui, Fábio, não é porque é dezena, não, Fábio. Não é por isso. É porque tem dois algarismos na parte periódica. É por isso, Fábio. Tem dois, entendi. O algarismo 3 e o algarismo 1. Entendi. Entendeu, Fábio? Aqui só tem um algarismo, Fábio, só tem um, que é o 5. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, infinitamente. O período, quem é? O período é o 5. Quantos algarismos tem? Só um. Quem é ele? O 5. Aí, por isso que eu botei um 9. Aqui, Fábio, o período é 31, Fábio. Ó, o período, Fábio, o período é 31. Tá certo? É 31, período é 31. Quantos algarismos o número 31 tem? Dois algarismos, o 3 e 1. Portanto, você vai botar quantos 9, Fábio? Diga aí.
Dois. Dois. Pronto. É por isso. Então lá vou eu, Fábio. Vou fazer a leitura. Primeira parte. Coloque a parte inteira junto da parte periódica. A parte inteira é 2. A parte periódica é 31. Ótimo. Vira 231, Fábio. Vamos lá. Aí desce um pouquinho. Segunda parte. Subtraia do número obtido no primeiro passo. Que número foi 231? A parte inteira. Pô, mas a parte inteira é 2. Aí, Fábio. Aí vai dar isso aqui, Fábio. É o 229. 229. Aí você acompanha aí, Fábio, a flechinha, a setinha, vai para a direita, sobe e vira para a direita aí. Denominador. Agora vamos para o denominador. Presta atenção, Fábio, no que eu vou falar. Presta muita atenção, Fábio. Presta atenção. Coloque para denominador uma quantidade. Coloque para denominador uma quantidade de algarismos 9 igual à quantidade de algarismos que formam, constituem o período. Coloque a quantidade de algarismos 9 igual àquela quantidade de algarismos que formam. Olha, Fábio, o período é 31, Fábio. O período é 31. 31, Fábio, tem dois algarismos. O algarismo 3 e o algarismo 1. Então, eu vou pegar essa quantidade, Fábio. Ó. Eu vou pegar essa quantidade de 9. Ó. Isso. Está aí, Fábio. Essa é a ideia. Está claro? Sim, professor. Entendi. Joia. Joia, joia. Mais um exemplo, Fábio. Mais um exemplo. Está aqui. Ó, ó, Fábio. Isso, Fábio. Ó, tá aqui, ó. Período, Fábio. É o período é 654. 654 é o número formado por 3 algarismos, o 6, o 5 e o 4. O 6, o 5 e o 4. Formado por 3 algarismos. Então lá vou eu, Fábio. O que está escrito no livro? Pegue a parte inteira. Já peguei. Juntinho, coladinho na parte periódica. Passou, virou o número 654. Olha, zero à esquerda não vale nada. Subtraia, agora a parte inteira. Aqui, Fábio, a parte inteira. Ó, você está vendo eu passando o dedo, Fábio. A parte inteira é o zero. Isso. Aí, Fábio. Está aí. Agora vamos para cá, para denominador. Coloque uma quantidade de algarismos 9 igual à quantidade de algarismos que formam, constituem, constroem o período. O período tem 3 algarismos. Ele tem 3 algarismos. Ele tem 3 algarismos. Ele tem 3 algarismos. Você bota 3 algarismos 9. Está aqui, ó. Aí, calculadora, Fábio. Calculadora aí, vai. 654. Dividido por 999. Só que tem um detalhe ali, viu, Fábio? Cuidado para você não apanhar da questão, viu? Deixa eu ver aí. Isso, cuidado para você não apanhar. Viu? Possa ser que lá no ABCDE não apareça esse número. Como é que é? Como é que é? Peraí. Como é que é? Claro. Cadê a graça? Não tem um sazonzinho, não, para ficar mais gostoso, não? Né? Possa ser que não apareça, Fábio. E aí você entra em pânico. Ih, cara, errou. Não, não errou nada. Se há um erro aí, foi você não ter lembrado que tem que simplificar a fração. Que possa ser que lá no ABCDE não role. Não tem, apesar de estar tudo correto. Aí você olha assim, cara, todo mundo é divisível por 3. Ai, que sacanagem. Todo mundo é divisível por 3. Por quê? Por causa da regrinha do 3. E eu, Fábio, eu conheço as regrinhas de divisibilidade. Eu já passei por esse conteúdo. Então, eu vou dividir por 3. Aí. Caraca, velho. Vai lá, Bela. Vê o que é que está acontecendo. Por que ele está chorando. Vá. Tá vendo? Ela se preocupa. Ela vê choro de criança. Ela vai atrás. Ah, é 208, é isso mesmo, Jesus? 600, 18 vezes 3, 54, isso. Agora vamos lá aqui, 333. Um abraço, Fábio. 218 sobre 333.
Ah, é muito difícil. Eu não consigo entender, não. É muito chato isso. É muito difícil. A pessoa não sabe se é chato ou se é difícil. Aí tem pessoas que inventam umas coisas. Tem pessoas, Fábio, que inventam umas coisas para facilitar. Eu concordo com a facilitação, contanto que ela não seja excessiva. Porque quando você começa a facilitar de maneira excessiva, isso é prejudicial à saúde dos neurônios. Quem fala isso? O Ministério da Saúde? Não. Os fatos mostram isso. Começa a facilitar demais, você prejudica a saúde, o perfeito funcionamento dos 86 bilhões de cérebros, ou de neurônios que compõem, os 86 bilhões de neurônios que compõem o cérebro. Vai aonde, filho? Ah, sim. Você vai de Uber, né? Assim com ele? Mas por que não vai de Uber? Sua mãe não sabe disso. Você que sabe. Ah, tá bom, eu tô aqui na aula. Não é nem por Fábio, é pelo Fábio estar no YouTube. A facilitação, eu não gosto dessa facilitação. Eu já vou logo dizendo, eu não gosto. Não gosto, sinceramente. Eu sou contra isso, essa facilitação. Tá bom? Eu não gosto desse linguajar, Fábio. Não gosto. Mas, ó, de repente, possa ser que ajude algumas pessoas a entenderem. Se gostar, se ajudar, pô, pega a minha opinião e deixa ela de lado, cara. O mais importante, Fábio, é você entender. Então, deixe minha opinião de lado. Já. Só eu ter o direito de falar, pô, já me agrada. Mas não vai muito para a minha opinião, não. Eu sou um amante incurável dessa linguagem técnica. Então, quer ver qual é a brincadeira? Quer ver? Vamos falar. Vamos tirar o linguajar técnico. Vamos lá. Tá vendo aqui? Passe o rodo da esquerda para a direita. Vá pegando todo mundo. Passe o rodo da esquerda para a direita. Passe o rodo. Vai, pega aqui. Da esquerda para a direita. Passa aí. Pega todo mundo. Aí, tá vendo? Já começou a facilitar. Já começou a facilitar. Vai. Quem é o rodo? É todo mundo, 1 em 5. Ah, 1 em 5. Passou o rodo. Parte inteira, período. Menos tudo aquilo que não for período. Tudo aquilo que não for período. Ponto aí, 14. Agora aqui. Aqui não tem linguajar técnico, nem linguajar popular. Aqui tem que ser. Quantos algarismos tem um período? Só tem um algarismo, o número 9. Tá aí. Vamos lá? Vamos lá. Linguajar não técnico. Vamos lá. Ei, da esquerda para a direita, passa o rodo aí, vai pegando todo mundo, vai rebocando todo mundo aí, vai. 2, 3, 1. Parte inteira, parte periódica, vai. Passou o rodo. 2, 3, 1. Menos tudo aquilo que não for período. Quire tudo que não for período, é o 2. Tá aí, 229. Horrível isso, cara. Horrível, cara. Mas você aí do YouTube entendeu? Porra, minha opinião é irrelevante, cara. Minha opinião é irrelevante, cara. O importante foi você ter entendido, cara. O importante foi você ter entendido. Não vai muito com a minha opinião, não, cara. Tá bom? Não, vai mesmo. Até mesmo por uma questão da minha idade também, tá bom? Então, não vai muito, não, cara. Quer assim? No rodo? Passa o rodo, cara. O importante é você entender. Então, vamos lá, vai. Passa o rodo aí, vai. Passa o rodo. Pega todo mundo aí, vai. Da esquerda para a direita. 0,654. 0,654. 0,654. Menos tudo aquilo que não for período. Quem é que não é período? O zero. Está aí. 654 menos zero. Dá 654. Pô, se essa facilitação, se ele se linguajar não técnico, pô, ajudou você a entender, pô, já, cara, já tô satisfeito, pô, ganhei medalha de ouro para mim, porque eu fiz você entender, pô, legal, quem sabe lá na frente, de 1.000 pessoas que eu faça entender, 1.000, se eu encontrar 2 ou 3 que lá na frente prefira a linguagem técnica, pô, melhor ainda, cara, que foi o que aconteceu com minha querida Maria Luísa, que tá aqui no meu lado direito aqui. Eu fiz essa garota se apaixonar por matemática, pô. Mais uma vitória para mim.
chegou aqui. Não é que ela odiava a matemática, não, mas não queria dizer nada para ela. E eu fiz essa garota, né? Fiz essa garota amar a matemática. Hoje ela já gosta de ouvir o linguajar, está falando o linguajar técnico. Ótimo, mas não é o seu caso aí. Estou dizendo, não é o seu caso, é do YouTube aí, não é você não, Fábio. Pô, mas se eu fizer você entender isso, cara, mesmo tendo usado uma linguagem que eu não curto, porra, já valeu, cara. Valeu. Valeu, assim, nota mil, cara, se eu fiz você entender. Apesar de eu não gostar de usar a linguagem técnica, mas, pô, de repente, posso ser que você tenha uma certa dificuldade e quando usa essa linguagem não muito técnica, funciona. Funcionou? Opa! Legal, ganhei. Eu e você, nós dois saímos no lucro. Você porque aprendeu e eu porque consegui mostrar. Tem um tempo ainda, Fábio? Tem um tempo? Acho que eu tenho, Fábio. Fábio, eu vou avançar, sim. Fábio. E aí, se por algum motivo, Fábio, qualquer coisa, você tiver um compromisso, Fábio, tiver que sair, depois você pega o restante da aula. Tem algum problema para você ou não? Tem não, professor, estou aqui. Sim, joia. Eu estava preocupado em você ter algum compromisso agora, sei lá, tiver que sair. Mas mesmo se tivesse, cara, tudo bem, a aula está no YouTube, então rola. Então vamos lá, Fábio, presta atenção. Acho que em 10 minutos eu fecho isso. Em 10 minutos, 15 minutos, no máximo 15 minutos eu fecho isso. Agora, Fábio, a gente vai para a composta. Vamos para a composta, Fábio. Aqui, eu vou botar uma composta bonita aqui, Fábio. Uma composta bonita. Aliás, deixa eu descer um pouquinho, Fábio, porque eu vou precisar chamar cada coisa pelo seu nome. Pronto, Fábio, tá aí. Ó. Fábio, isso aqui você chama de parte inteira, tá bom, Fábio? Aqui comigo e pro resto de sua vida, parte inteira. Aqui, Fábio, você chama de parte não periódica, Fábio, PNP. Para sempre você vai chamar isso de parte não periódica. E aqui, garoto, você vai chamar de período. Aí, Fábio, ó. Parte inteira, parte não periódica, período. Parte inteira, parte não periódica, período. Vamos para o linguajar técnico? Professor, onde é que está essa explicação aí no livro do senhor? Mostra aí para a gente. Cara, eu começo a página 105. Eu começo a página 105 com ela, rapaz. Eu começo a página 105, Fábio. Então, vamos lá, Fábio. Vamos começar pelo linguajar técnico, usando verbo, palavras técnicas. Vamos lá. Coloque a parte inteira junto da parte não periódica, juntinho do período. Passe o rodo. Pronto, aí, ó. Parte inteira, parte não periódica, parte periódica. Valeu. Menos tudo aquilo que não for período. Tudo aquilo que não for período. Tudo aquilo que não for período. O que não for período, você subtrai. Um abraço. Tá aí. Aqui agora, Fábio. Agora presta atenção. Tem uma novidade aqui. Dá uma olhadinha, o algarismo. Deleta. O período é formado por um algarismo, que é o algarismo K. Daí você vem aqui, Fábio, ó, se liga. Bota 1,9. Agora vem para cá. Você tem uma casa decimal, você tem uma casa decimal, ocupado pela parte não periódica. Aqui, ó, uma casa decimal. Você vai colocar 1,0. Se fosse duas casas decimais sendo ocupadas pela parte não periódica, se fosse duas casas decimais sendo ocupadas pela parte não periódica, você colocaria 2,0. Se fosse três casas decimais ocupadas pela parte não periódica, se fosse três casas decimais ocupadas pela parte não periódica, você colocaria 3,0. E por aí vai. Acabou, Fábio. Em nome de Jesus, Fábio. Acabou, Fábio. Acabou. Agora é só fazer a subtração. Aí, garoto. E não encontrei no meu ABCDE. O ABCDE é da minha vida. Não encontrei. Pô, simplifica. Em nome de Jesus, cara.
Pelo amor de Deus, simplifica aqui por 2, pô. Por favor, aqui dá por 2. 2, 2. Cristo amado, vai dar quem aqui? 196. É isso mesmo aí, seu vencedor, vai 1. Isso. Isso, Fábio. Não, fiz bobagem, né, Fábio? Ô, abestalhado. Bobagem. Isso, 146, abestalhado. Isso, abestalhado. Isso. 146. Divida aí, Fábio. Divida aí, garoto Fábio. Vamos confirmar? Bonito isso, Fábio. Bonito. Você não precisa nem olhar lá a resposta do livro. A calculadora diz se você acertou ou não. Olha que bonito. Bingo, Fábio. Bingo. Olha aí, garoto Fábio. Vamos mais uma, Fábio. Isso. Aí, Fábio. Vai dar um número medonho, viu? Vamos? Mas vamos lá, vamos nessa. Aí, Fábio. Diz uma periódica composta. Aqui, Fábio. Aqui, parte não periódica, PNP. Parte inteira. E aqui, Fábio, o período é 51, Fábio. Período, período. Vamos lá. Coloque a parte inteira. Já coloquei. Junto de quem? Da parte não periódica, 03. Junto de quem? Do período, 51. Olha o número gigantesco que deu. Pronto, 50.351. Tá. Menos tudo aquilo que não for período. Tudo aquilo que não for período. Tá vendo? Ó? Quem não é período? É 503. 503. 503. Tá aí. Ó. Pronto. Ok. Agora vamos para cá, Fábio. O período. Tem dois algarismos. O 5 e 1. Você bota dois noves, Fábio. Isso, garoto. Agora vem para cá, Fábio. Duas casas decimais ocupadas pela parte não periódica. Duas casas decimais. Opa, se são duas casas decimais, eu vou botar dois zeros. Um abraço, Fábio. Um abraço. Tá aqui, ó. Quanto é? Vamos fazer essa subtração aqui, só para a gente ganhar tempo. Essa aqui eu sei que você sabe fazer. Então eu posso fazer sem consciência pesada. 51. Pô, abestalhado, errou. 50, 50, 3, 5, 1. Isso, menos 503. Menos 503. 49.848. 49.848. Ih, professor, isso não tem no ABCDE. Claro que não tem no ABCDE. Em nome de Jesus, Fábio. Claro. É óbvio que não tem. Mas tá tudo certo, sim, tá tudo certo. E por que não? Porque o cara quer saber realmente se você sabe básica. E agora, professor, vou ter que simplificar. É óbvio? Por quem? Cara, por quem? De cara ali, por 4. Regrinha do 4. De cara ali. Pode ser até que tem alguém mais que o 4. Por quê? Porque a regrinha do 4 é satisfeita. O número natural é divisível por 4, quando acaba em dois zeros, ou então quando os dois últimos algarismos, dois últimos da direita, formam o número dividido por 4. Ai, que maravilha. Esse cara é por 4. Vamos ver se é por mais alguém. 8, 4, 12, 12, 12, 12, 20, 20, 20, 20, 29. Não, acho que não é não. Não é não. Se for, a gente vai ver depois. Mas vai por 4 aqui, ó. Rola por 4. Por quê, Fábio? Regrinha. Porque se eu não souber a regrinha, Fábio, eu não vou marcar o ABCDE. Eu faço tudo certo e não marco a alternativa correta. Por quê? Porque eu não sei regrinha de divisibilidade. Eu achei que era coisa de criança inútil. Achei que era uma coisa que não me levava a lugar nenhum, é? E agora está arrependido, né? Só que agora é tarde. Você está respondendo, está preenchendo um gabarito aí da prova. Se deu mal, né? Tá vendo? Foi escutar seu professor.
12.462. 12.462. 12.462. 12.462. E 9.900. 9.900. Dividido por 4. 2.475. 2.475. Muito bem, seu Fábio. Muito bem, garoto. Muito bem. Fábio, você tem aí, cara, até a questão B27, cara. Você tem até a questão B27, Fábio, para trabalhar aí final de semana. Tá ok, meu amigo? Professor? Diga, fale, manda. Então, as questões que eu faço no final de semana, de onde até onde? Sim, da questão, o todo, é, da questão 1, lá do capítulo de fração, da questão 1, eu não sei onde é que está Jesus, da questão 1, é, tudo de fração que você já viu até agora, Fábio. Começa lá na página 95, Fábio. Página 95, Fábio. Abra lá na 95. Abra aí, 95. Certo. Ok? Abriu aí 95. Você vai até onde a gente foi, Fábio. Até onde a gente foi, Fábio. Você vai, ó. Que até é, a 104. Fábio. Isso. 104, 105, 105. 105, exatamente, Fábio. Você vai até a 105. Pronto, perfeito. Até a questão B27. Então, você já tem 27. Se precisar mais, me fale. É só falar. Você sabe disso. Entre em contato com a gente, tá entendendo? E aí, pede o professor Ayrton aí para botar no grupo mais questões de frações até a B27. Fala assim, porque possa ser que eu mande coisa lá na frente e você fique perdido. Então, se você precisar de mais, caso você precise, entre em contato, já sabe. Ou a Annelise ou o João vai atender você. É, professora Annelise, pede aí o professor Ayrton para mandar para mim frações até B27. Aí eu já sei mais ou menos o que é que você quer. Aí eu olho, ah, sim, sim. Ah, tira essa aqui vai. Aí eu jogo no grupo e você trabalha. Tá joia? Tá certo, professor. Obrigado, professor. Falou, meu querido. Tá, tudo de bom para você, cara. Tudo de bom. Te vejo na próxima aula. Um abraço. Tá bom. Amém.